Vamos lá. Na aula passada, a gente viu partes da casa, certo? A gente viu partes da casa e a gente viu também a nossa família, como é que a gente fala em cada membro da nossa família, certo? Então, a gente viu a house, que é a nossa casa todinha, toda a parte da nossa casa. A gente viu kitchen, a gente viu living room, a gente viu a garage, a gente viu backyard, a gente viu um monte de coisa. Agora, a gente vai rever tudo isso e a gente vai estudar bonitinho. Preparados? Vamos nessa! Então, a primeira parte que a gente tem é a house. Qual é a parte? É quando a gente fala house. A gente está falando da casa todinha, bonitinha, cheia de cômodos. Ok? Bonitinha lá. Então, a gente vem review a house. Okay? Aí, da casa de vocês, vocês vão repetir para mim. House. Ok? Mais uma vez. House. Perfect. Perfect. Aí a gente viu esse cômodo também. Vocês lembram desse cômodo? Como é que a gente fala em inglês? Como é que será que a gente fala em inglês? Deixa eu ver quem vai falar comigo. Agatha, eu vou ligar seu microfone e você fala comigo, tá bom? Você liga seu microfone? Agatha? Hello? Responde. Você pode repetir? Fala, filha, tô com você. Fala alto. Eu te ajudo, vamos lá. Living room. Living room. Perfect. Thank you, Agatha. Thank you. Então, esse é o nosso living room. E como é que será que a gente escreve living room? Ok, so, living room. É a nossa sala. A gente brinca bastante, faz bastante bagunça. Ok? A gente assiste TV. Eu vou dar um tempinho para você, quem quiser copiar, eu vou dar um tempinho para vocês copiarem, tá bom? Se vocês quiserem printar a tela do celular também, mas eu recomendo que vocês escrevam, é muito bom escrever. Falando? Sim, eles deixarem um azulzinho. Não é que não tá funcionando. Ok? Então vamos pro próximo. Vamos ver o próximo. A gente tem esse aqui. Deixa eu ver. Gustavo. Gustavo, você fala. Liga seu microfone, por favor. Ok, Gustavo? Kitchen. É kitchen, very good. Thank you, Larissa. Então, essa é a kitchen. E aí da casa de vocês, bonitinho, repitam: kitchen. Ok? Mais uma vez: kitchen. Kitchen. Yes, perfect. Okay. Agora, vamos ver? Ah, agora a gente sabe como é que a gente escreve kitchen. Ok? Eu vou dar uns 2 minutinhos para vocês copiarem bonitinho. Kitchen é lá onde a gente come bastante comida gostosa, a gente come macarrão, come lasanha, a gente faz brigadeiro. Eu lembro que alguém me disse que a gente faz brigadeiro na cozinha. É muito bom. Okay. Pronto, gente? Todo mundo conseguiu? Então vamos continuar. Depois da kitchen, a gente viu essa parte da casa.
que é onde a gente tira cochilo. Depois que a gente chega cansado da escola, a gente tira um cochilo. Deixa eu ver quem vai falar comigo agora. Deixa eu ver. Quem vai falar comigo agora é o Lucas Pereira. Lucas, você pode ligar seu microfone? Vamos lá, Lucas, não tenha vergonha, não seja tímido. Vamos conversar, fale comigo. Poxa, Lucas. Tudo bem. Então, vamos lá. Larissa. Você liga esse microfone para falar comigo? É faz verdão, acho. Badrão. Uma coisa assim. Badrão. Ok, very good. É o bedroom. Very good, thank you. Então, a gente tem aqui o nosso bedroom. Que a gente tira aquele cochilinho gostoso. A gente tem vários sonhos. A gente pula na cama também. A gente faz lição. A gente estuda. Então, é onde a gente vai lá para descansar. É o nosso bedroom. Vou dar um minutinho para vocês copiarem. Ok, vamos para a próxima. Essa aqui é essa parte do que a gente canta. Essa é a parte que a gente canta. Lembram dessa? Quem quer falar comigo? Quem quer lembrar? Ok. Bathroom. Isso, very good, perfect. É o nosso bathroom, ok? É o bathroom. É aquele que a gente vai lá para escovar os dentes, cantar no chuveiro. Lembrando de como a gente vai falar do bathroom, a gente dá aquele soprinho, lembra? Bathroom. Que é isso, porque aí a gente não confunde com o bedroom. E também o banheiro pode a gente lava a mão. Verdade. Tem que lavar bastante a mão, hein? Vocês estão lavando a mão, gente? Vocês estão lavando a mão bonitinho? Ok, é isso mesmo. Tem que lavar a mão, hein? Eu só me falo do jeito que ela. Então, aí da casa de vocês, vocês vão repetir comigo. Bathroom. Mais uma vez. Bathroom. Eu falei. Bastards. Ok? Agora só vocês. Bastro, fala. Bastro. Ok? Ó, repete comigo, todo mundo. Bathroom. Bastro. Ok, very good. Então, depois do bathroom, a gente viu. Oh, Jesus. Qual foi que depois a gente viu o bathroom? Garagem. E você lembra como é que a gente fala garagem? Não me Quem lembra? Garagem, garagem, ok? Daí da casa de vocês, vocês repetem pra mamãe, ok? Ajuda a mamãe a falar, garagem. Yes, very good. Ok? Vou dar um minutinho para vocês copiarem aí bonitinho. Depois da garagem, a gente viu. Lembra desse aqui, gente, que a gente viu descobrir um monte de coisa? É o sótão. É o sótão. Aqui.
Ah, very good. É o nosso attic. É o nosso attic. A gente viu um monte de... Yes, perfect. A gente viu um monte de coisa suspeita ali, tinha teia de aranha, tinha um monte de coisa. Vou dar um minutinho para vocês copiarem. Professora, bom dia, mãe da Lívia. Fora esses exercícios que fazem assim, vocês fazem aqui durante a aula, tem outros exercícios ou não? A gente manda um link depois com os exercícios. Aí que já são outros exercícios no outro site para eles fazerem em casa também. Então, porque assim, o Danilo é de 9 a 13. O dele eu recebi, o da Lívia eu não recebo. Eu vou dar uma checada, tá bom? Eu vou dar uma checada e assim que eu tiver uma resposta eu já passo pra você, pode ser? Tá bom. Obrigada. De nada. Ok? Então aí da casa de vocês, bonitinho, todo mundo falando comigo. Eric. Mais uma vez. Ok. Eric. Agora só vocês, vamos lá. Eric. Ok, very good. Vocês falaram que vocês tinham coragem de entrar sozinho nisso aí. Meu Deus, hein? Eu não. Obrigada. Depois do Eric, a gente viu essa outra parte suspeita da casa. Tá muito suspeita. Quem lembra que é o... Porão. Porão. Mas vocês lembram em inglês? Basement. É o nosso basement. Okay, é o nosso basement. Basement. Agora vamos lá, todo mundo aí da casa de vocês, bonitinho, repetindo. Basement. Basement. Ok. Basement. Basement. Nice. Agora só vocês. Basement. Ok. Antes da gente continuar, qual é a parte da casa que a gente... Que a gente mais canta? In English? The bathroom. Ok, very good. In the bathroom. Bathroom. E qual é o nome da parte da casa que a gente faz brigadeiro? Na cozinha. Na kitchen. Very good. Kitchen. Então vamos lá, vamos continuar. A gente viu essa aqui também, okay? Que a gente brinca bastante, a gente faz um monte de coisa legal. Que é o nosso, quem lembra desse aqui? Quintal. É o quintal. Backyard. É o backyard. Ok, backyard. Então deixa eu ver quem vai falar comigo, quem vai repetir pra mim. Deixa eu ver. Larissa. Backyard. Very good. Backyard. Mais uma vez. Backyard. Perfect. Thank you. Okay. Então, essa parte da casa é o nosso backyard. A gente anda de bicicleta, a gente pula corda, a gente pula amarelinha. Aí agora, aí da casa de vocês, bonitinho, todo mundo junto, vocês vão repetir comigo. Backyard. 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 Ok, very good. Agora só vocês. Backyard.
Okay, thank you. Depois a gente viu a family, certo? A gente viu a family. Quais families vocês lembram, gente? A gente viu mom. Deixa eu ver. Family. Family, very good. E você lembra qual parte da family que a gente viu mais? Mom, ok, mom. A gente viu mom, very good. Daddy, ok. Minha irmã. Brother, ok, brother. Sister. Sister. Family. Grandma. Grandma. Tinha o vovô Fitness também, não tinha? O grandpa. Sister. Sister. Perfect. Very good, sister. Então, agora a gente vai ver a family. Então, esse aqui que a gente está vendo todo mundo junto é a nossa family. Ok? Então, aí da casa de vocês, vocês vão repetir comigo. My family. Ok? Que eu fiz, é minha família, ok? Então, my family. Ok? Todo mundo viu bonitinho, todo mundo copiou bonitinho. E vamos nessa. Vamos lá. E essa aqui, a gente chama de montão. É a nossa mom, ok? Nossa mom. É, são os que aprendeu lá. Você trabalhou lá. E mom. Deixa eu ver quem vai repetir pra mim agora. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Deixa eu ver quem vai repetir pra mim. Quem quer repetir pra mim? Ninguém? Oh, meu Deus! Não. Perfect, thank you. Agatha, repete pra mim. Ok, very good. Very good, guys, very good. Depois da mom, a gente viu esse bonitão, que é o nosso dad. Very good, é o nosso dad. Ele, a gente faz bastante bagunça. A gente brinca bastante. E é o nosso dad. Depois do dad, a gente viu o nosso nosso brother. Okay? Então, aí da casa de vocês, todo mundo bonitinho repetindo comigo. Vamos lá? Brother. Ok? Mais uma vez. Brother. Ok. Agora só vocês, vai lá. Daí da casa de vocês. Ensina a mamãe a falar brother. Ok, very good. Very good. Depois do brother, a gente viu também a nossa. Yes, a nossa sister. Ok? Nossa sister. É mesmo, ela mesmo. É? Que a gente também faz bastante bagunça, a gente brinca com ela. Ok? Agora, aí da casa de vocês, bonitinho, vocês vão repetir comigo. Sister. Ok? Sister. Mais uma vez. Sister. Ok, very good. Quando eu quero falar que é irmã minha, eu falo my sister. Ok? My sister. E se eu falar que a irmã é sua, eu falo your sister. Your sister. Okay? Your sister, tô falando da sua irmã, ok? Não tô falando da minha, é a sua. Então, your sister. Your sister. Ok, very good, guys. Very good.
E do brother? Se eu estiver falando do brother, do meu brother, eu falo my brother. Meu irmão. So, my brother. Se eu estiver falando do seu irmão, eu falo your brother. Your brother. Your brother. Depois da sister, a gente viu que vocês falaram que ele era fitness, que estava correndo. Muito bom. Grandpa. A gente viu isso mesmo. O grandpa. Okay? Nosso grandpa. Grandpa. É o vovô. É o vovô. Uhum. É o grandpa. Very good. So, my grandpa. So, my grandpa. My grandpa. Isso, é o meu vovô. My grandpa. E tem your grandpa. Seu vovô. My grandpa. Your grandpa. Very good. Depois do vovô, a gente viu... A gente viu a grandma, ok? Grandma! Grandma! Yes, a gente viu a grandma. Então, aí da casa de vocês, eu quero todo mundo repetindo bonitinho. Grandma! Ok? Mais uma vez. Grandma! Yes! Então, grandma! Só vocês agora, só vocês. Repetem aí e falem pra mamãe. Grandma! Grandma. Grandma. Uhum. Que é a nossa? My grandma. My grandma. Mais uma vez. My grandma. My grandma. Perfect. And your grandma. Your grandma. Sua vovó. Grandma. Verdade, o cabelo dela é roxo. É uma vovó estilosa, gente. Ela é uma vovó muito estilosa. Vovó moderna. Uhum, é uma vovó muito moderna, ela. Ok? Okay. Então tá. Vamos lá, vamos rever a família. A gente viu a mom. Então, my mom. Your mom. Sua mamãe. Your mom. A gente viu também o dad. Então, my dad. Your dad. Seu papai. Your dad. Okay. A gente viu o brother. A gente viu o brother. Então, my brother. My brother. Your brother. Uhum. A gente viu o vovô fitness correndo ali na roupinha dele de esportista. So, my grandpa. My grandpa. Your grandpa. Seu vovô. Your grandpa. Ok? Very good. Tem uma musiquinha, gente, que eu aposto que vocês conhecem. Aposto que vocês conhecem. Tem até um tubarão, assim, sabe? Que a gente fala da família. Tem uma... Essa musiquinha mesmo. Essa musiquinha mesmo. É isso aí. Agora, vocês vão... Não precisa ligar o microfone. Vocês vão ligar a câmera pra mim, tá bom? Vocês vão ligar a câmera pra mim. E vocês vão... Me ensinar a dançar essa música. Vocês vão me ensinar a dançar essa música. Porque eu não sei. Vocês sabem. Eu sei que vocês sabem dançar essa música. E vocês vão me ensinar. Então vamos lá. Quero ver você. Todo mundo. Vamos lá. Mommy shark. Daddy.